Olá, tudo bem? Meu nome é Graziella, eu sou arquiteta e no vídeo de hoje vai ser praticamente uma continuação desse caminhão passando. Vai ser praticamente uma continuação dos vídeos que eu venho apresentando nos últimos dias, nos últimos semanas. E hoje a gente vai dar uma olhadinha na planta baixa, na implantação, na planta de situação, no corte, nos dois cortes, nas duas fachadas, na planta baixa. Ai, que legal! Mas olha, quem é de casa aqui nesse canal até já sabe que a planta de situação, que é essa que está aqui na tua tela agora, é a marcação de onde está o meu terreno dentro da quadra. E a implantação é onde está a minha construção dentro do terreno. E a planta baixa é mais fácil, né? Essa todo mundo conhece, essa todo mundo já ganhou uma plantinha baixa na sinaleira para comprar aquele apartamento. Aqui nessa planta baixa, a gente tem a localização das paredes, das portas e dos móveis. Então, é uma planta que eu chamo de planta mobiliada. Ela é uma planta que ela é bem interessante para a gente entender como é que vai ser o uso dessa casa quando ela estiver prontinha e construída. Mas e olha aí, mais uma planta baixa, só que essa é um pouquinho diferente. Essa daqui passou o furacão Katrina, arrancou o telhado dela, e aí a gente está vendo como se a gente estivesse voando por cima da planta baixa, e aí a gente consegue, não sei, alguns clientes conseguem entender melhor, outros clientes simplesmente não conseguem entender. Eu queria saber qual é o teu caso, deixa aqui nos comentários, por favor. E esses são os famosos cortes. Os cortes são aquele que a gente passa a faca pela casa, em que a gente vê as alturas dos forros, as alturas das janelas e tudo mais que a gente precisar mostrar no projeto em termos de alturas. E, finalmente, as fachadas. Grazi, mas a fachada não é uma só. Não, não, meu querido. Fachada é toda aquela área externa, parede externa que tu enxergar pelo lado externo. Ou seja, nesse projeto aqui, eu vou ter duas fachadas, uma de frente e a outra de fundos. Mas em algumas casas, por exemplo, eu posso ter até quatro fachadas. Se ela não tiver encostada em nenhuma divisa, eu teria as quatro fachadas. Então, ali, na parte mais de cima, eu tenho a fachada principal, que é a da frente, em que eu tenho, bem no lado esquerdo, a porta, a varanda e a porta de acesso. Depois, eu tenho a janela da sala de jantar e depois uma janela menor, que é a sala a janela da cozinha. Deu para entender isso? E ali na parte de baixo, está vendo que tem um volume maior ali em cima? Então, eu estou mostrando que tem a porta-balcão do quarto ali embaixo e logo acima eu vou ter um volume grande, que é o volume onde eu vou esconder os reservatórios. Beleza? Eu espero que tu tenha gostado. Se tu não gostou, me conta aí o que tu não gostou. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.